Tipo suruba? Tipo suruba, todo mundo comendo junto. Exatamente. É isso. Chama o Felipe. Nossa, nem fala. Como era o nome? Como era o nome da mulher mesmo, do Felipe? Ah, não, do Airbnb? É. O Felipe do Airbnb, que eu achei genial, porque fizeram montagens maravilhosas. Eu achei genial com a toda tela história. Do aplicativo. E aí faziam montagens assim. Eu vi uma que eu ri muito, que era 3 quartos, garagem, não sei o quê, pode trepar. É, então, e aí é a opção seleciona... você clicar, lógico. Não, mas o argumento dele, cara, foi... se Felipe não for advogado, ele ia perder uma opção de carreira na qual ele seria brilhante. Porque a tese que ele dizia naquele áudio, e ele tá coberto de razão, minha senhora. Ô, minha senhora. Mas é meu aniversário, eu com 30 anos, eu estou chamando meus amigos, alugando uma casa com piscina, eu não vou comer ninguém. Você tá onde? Mas eu acho, mas porque assim, a senhora vive. Eu consumo muito vídeo pornô, eu gosto. Então eu sei... Também. Eu já vi o vídeo, o episódio que deu origem à série, porque aquela cena na beira da piscina, sim, eu conheço o vídeo original. A Cris pegou as referências. Eu peguei a referência. Falei, quando eu fui ver, que eles estavam reproduzindo. Isso. Tipo assim, eu fiquei imaginando o cara em casa anotando, tipo, esse eu vou fazer, sim, sabe assim? Sim. Então eu peguei a referência. Então quando aconteceu lá o vídeo que eu recebi e vi a cena da piscina, eu entendi a raiva da mulher. Porque é uma coisa que você pensa e fala assim, pô, deve ser bem legal alguém me chupar na beira da piscina. E aí você pensa isso, só que eu não tenho uma piscina. A pessoa que tem, você deve ficar puta da vida. Por quê? Porque se ela não trepa. Então, mas é essa a minha teoria, que ninguém nunca chupou ela na beira da própria piscina. Mas aí é algo que, poxa, pelo menos ela que agradeça o Felipe, que apareceu na vida dela há tempo. Fez um reality dela sexual. Pra entender que isso é possível. Olha o que ela tava perdendo. Exato. Um recurso desse na própria casa e ela não utilizando, passaria a bloquear um mês de Airbnb lá na agenda e falar, não, esse prazer agora é meu. Pra ela. Lógico, ainda, e ainda fez ainda propaganda. Eu teria colocado a casa da suruba do Felipe. Mano, dava pra ela ter capitalizado uma fortuna. Ia mesmo. Nossa, ia fechar, pois acho que até 2022. Para! Não, o único motivo, claro, o único motivo dela ter entrado em contato com o Felipe, na minha visão, era perguntar se o Felipe tinha um amigo da idade dela. Era só esse o motivo. Você tem alguém... Vocês têm alguém que vai fazer aniversário em breve? Minha casa tá à disposição. Como é que é um tio divorciado? Coloca do Felipe ali no rolê, né? Enfim, mas ela perdeu isso. A oportunidade. Né? Um tio divorciado do Felipe, de repente. Eu não sei, gente. Às vezes ela mostra a idade do Felipe também. Por que não? Poxa, também, favor, né? Tá certo? Mas é ali, eu... Ela deve ter feito uma festa dessa. Tomara, a gente tomara. Olha pra que sim. Só que no sigilo. Tomara que sim, mas isso é verdade. Ela poderia ter botado na minha casa da suruba do Felipe, fazer uma as grana. Pessoas, enfim, é isso, né? Uma siririca por dia garante a minha alegria. É, basta. Lema. Sempre foi. Nossa, cara, seria incrível. E ela podia colocar no pacote ainda da locação que a pessoa... Não, eu tô aqui já, ó. Porque agora tá, você me despertou o demônio. Ela já tá com mulher. Você me despertou o demônio. Porque assim, ó, ela poderia colocar no pacote. Sabe quando você vai pro Hopi Hari, por exemplo? Você desce na montanha russa, vende a foto pra você, sim, depois. Ela poderia colocar o quê? Vídeo das câmeras. Nossa, claro. Num CD, claro. Num pendrive, não. Entendeu? Nossa, velho. Por mais X valor, você leva o CD. Sim. Piscina que muda de cor, porra! Piscina aquecida com... Daqui a pouco massageador. Ela já vai transformar a casa dela numa produtora pornô, gente. Então, a pessoa já sai de lá com um canal no Xvideos contratado. Feito, entendeu? A pessoa já tem canal e canal de cortes no Xvideos. Fazer um podcast na casa dela. É um podcast, no caso. Cara, você tem os melhores trocadilhos. É isso, acho que temos aqui... Acabou, gente, acabou. Foi isso, obrigada. A gente vai organizar e ligar pra mulher agora. Agora. Vai ser melhor do que o que aconteceu. Não, isso aqui já foi maravilhoso. Maravilhoso. Corte. Esse é um corte do Vênus de hoje. Todo o plano de marketing de uma casa perdido. Perdido. Não, uma vamos fortuna, ter que alugar uma casa aí. É isso. O problema é que a gente Felipe, entra em contato com a gente. É isso. Pra gente poder fazer de novo aquelas cenas numa casa que a gente compra. Vamos monetizar. Cara. Vamos monetizar isso. Empreendedorismo. É isso. Empreendedorismo é isso. Nada. Aparentemente, sim. Eu não tinha exatamente essa noção. É, mas parece que sim, né? Qual foi o caso do ponto P que mais te marcou, assim? Não tenho. São isso. Muitos, né? Eu são muitos e, assim, obviamente eu não lembro. O fato de a internet existir... Eu não tenho episódios do ponto P na internet, porque eles nunca... Não havia internet, não. Porém, há algumas pérolas e dentre as que você consegue encontrar no YouTube, tem duas que eu amo. Que são Julie...
que é maravilhoso, o episódio da Julie. É, e o do vizinho, que é ainda o meu favorito. Então, o meu número um é o do vizinho. Dos que estão na internet, os que você consegue encontrar no YouTube. O do vizinho é fantástico. O do vizinho é que ele tinha uma namorada. Oh, e a namorada não queria que é mais dar legal? Pra ele. É. Como é essa daí, né? É. E é aí ele... O mais legal desse episódio todo é que, assim, eu fiquei muitos anos, todos os anos, sem ver isso, obviamente. E um dia alguém me falou num mercado, no caixa de um mercado. Cara, meu, vi você outro dia no Facebook. Eu falei, hã? É, você falando, não sei o que. Não, tá todo mundo falando, tem uma galera falando. E naquela a primeira pessoa que falou isso pra mim, eu nem lembrei. Só que naquela, sei lá, nos 10 dias seguintes aquilo, sem exagero, umas 30 pessoas me falaram do tal telefonema. E, falei, gente, deixa eu ver que telefonema. Porque aí eu fiquei curiosa, falei, cara, que telefonema é esse? Que fui assistir. A coisa mais engraçada de todas é que, assim, eu dei play. E aí eu não lembrava nada, tá? Aí eu fui ouvindo. E foi muito bizarro, porque ao ouvir o que o cara falava, eu sentada no meu sofá, ou eu formulava um pensamento, ou eu falava alguma coisa em voz alta. E na sequência, aquela pessoa que estava no vídeo falava a mesma coisa. E isso aconteceu o telefonema inteiro, cara. E eu falei, caralho, que bizarro. Primeiro, eu sou muito eu. Eu sou coerente demais. Mano, eu sou eu mesmo. Que doido poder se assistir como um conteúdo que é quase inédito, porque eu não lembrava mais. E foi muito... Foi engraçado. Maravilhoso. Meio de filme. Às vezes, quando o pessoal vem falando, ah, porque tem situações de relacionamento abusivo e tudo mais. E, cara... Posso voltar? Vai. Não, posso voltar. Continua o que você tava falando. Uhum. Situações de relacionamento abusivo. É, não, o que eu ia falar é que, assim, uma das pessoas mais fodas que eu conheci era uma... Foi, né? É. Ela não era, ela não faleceu. Mas que eu conheci foi uma mulher que trabalhou em casa. Ela foi minha diarista há um tempo. Sim. E a gente ficou muito próxima. Eu fui até madrinha de casamento dela. Nossa. Uma querida, amo. E a história da vida dela é... Ela era casada... E aí, ela tem dois ou três... Acho que eram três filhos que ela tinha, dois ou três. E ela começou a sofrer abuso, o cara prendia em casa. E aí, ele só bebia, então ele não trazia dinheiro. Só que quando ele chegava em casa, ele batia nela porque não tinha o que comer. Só que daí, ele não trouxe o dinheiro pra comprar comida e também não deixava ela sair. Clássico filme de terror. Clássico filme de terror. E aí, ela deixou tudo armado. Ela não tinha contato com o mundo, porque ela não tinha um celular, ela não tinha internet, ela não tinha nada. Refém. Ela não tinha nada, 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 nada. Então, assim, só quem via a rua era o filho mais velho que ia pra escola. Só. Então, ela armou tudo e mandou, tipo, mensagem através dele pros parentes e tudo mais. E aí, o que ela fez? Um dia que ele chegou bêbado, porque ela sabia que fisicamente ela não teria... Sim, lógico. Força contra Quisito ele. Força. É. Então, ele chegou bêbado, ela tirou a chave... Do bolso dele, a chave do cadeado, porque só ele tinha. Gente, real, tinha escondeu. Um cadeado. Isso sim, é sim, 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 sim. E escondeu, ela só escondeu. Ela não tentou sair enquanto ele... Porque ele poderia acordar, você concorda? Sim. Então ela só escondeu. E aí, quando ele acordou, né, cadê a chave? Ela falou, que chave? A chave, não tem chave. Não, você acha que se eu tivesse com a chave, eu não teria ido embora? Claro, melhor argumento. Você não chegou com essa porra aqui. Dessa chave. Sim. Aí... Ele saiu, porque daí ele foi comprar uma nova correia, um novo cadeado. Sim, lógico, trocar a porra toda. Só que ela já tinha deixado. Ela já tinha deixado tudo. É, mas é isso. Feito. Mala, não sei o que. Ela falou, Cris, a gente saiu, tipo, cada criança com uma mochilinha. Eu com o que eu conseguia carregar. A gente foi, tinha uma pessoa esperando pra dar. Ela falou assim: a gente trocou de ônibus quatro vezes pra ele não seguir. Então, ela não é que ela pegou um ônibus de lá pra cá. Ela pegou um ônibus que parou. Parou, foi pra outro lugar, despistando. Não, um agente secreto. Até chegar, porque daí ela sabia que ela, sabe? Não faria um caminho só. E era isso. Então, ela falou: eu nunca mais vi minha mãe, nunca mais vi ninguém. Aí você vai dizer pra mim, e isso pra mim é foda, entendeu? Porque claro. Ela fala, eu não sei o que me espera lá, mas isso aqui eu não quero pra mim. Uhum. Então assim, se chegando lá eu vou ser diarista, se chegando lá eu vou... Não sei. Catou tudo e saiu sem não olhar sei. Pra trás. É, mas lá eu vejo. Nada pode ser pior do que isso aqui, sabe? É. E eu acho foda isso demais, assim. Porque é uma puta história. É, demais, cara. Eu falo, cara, não tem agora, o que possa é impedir... Agora, nesse caso, é um relacionamento que é... tão abusivo, que é tão absurdo, que ele precisa de elementos físicos para impedir a fuga dessa mulher. Então, sim. É um reconhecimento
da parte de todos ali. Quando o filho dela ajuda, é porque ele entende, apesar de jovem, que a mãe apanhava, pequeno, sim. Então ele sabe que aquela sobrevivência dela é a sobrevivência dele, uhum. né? Então, é terrível. E em hipótese nenhuma, não tô comparando, jamais. Agora, você tem uma outra natureza de prisão, que é a prisão emocional. Total, total. E essa, que é grave eu também. Eu não vou dizer que é pior, porque, mas ela é tão grave quanto. Ela pode parecer menos perigosa, né? Mas ela é tão... A verdade é que ela é tão perigosa. É. Sobretudo quando, eventualmente, esse parceiro... Porque, assim, a gente precisa também reconhecer que esse parceiro, um parceiro abusivo, ele tem tendências violentas. Porque o simples fato dele achar que ele tem um poder sobre você, isso já é uma violência psicológica, né? Então, ele tem esse controle, ele se sente no direito de estabelecer esse controle. E aí, de você se desafiar esse controle, né? Quando isso vem disfarçado, nesse caso dessa pessoa, dessa mulher... Não havia disfarçado. Absolutamente, em nenhum momento, a tentativa de acreditar... Não tinha um amor que... supostamente, né, era o que justificava aquilo ali. Não, era uma prisão mesmo, tá tudo às claras, né? Mas quando você tem um parceiro abusivo que te convence que te ama, e na verdade ele tá te aprisionando e você se deixa aprisionar, e a partir de um certo ponto, essa prisão que você no início acha que é um cuidado, é uma fragilidade dele, é uma insegurança dele que você vai tentando compensar, quando você vê, você tá numa prisão que oferece um risco de violência física. E quando essa violência, às vezes, acontece um pouquinho dela, é terrível. Porque daí, ela vai avançar, ela vai escalar. Ela só vai escalar. Ela só vai escalar. Sim. E da parte do cara que te controla, ele tem um interesse em dosar isso. Porque ele também sabe... que se passar de algum limite, que ele, ninguém ali sabe qual é esse limite ainda. Estamos tateando esse limite. Mas se passar, vai perder. E esse cara não quer perder. Então, ele também dosa. Mas é muito arriscado, porque a chance de se perder o controle, desse cara perder o controle, é imensa. Sim. E isso vai sobrar pra você. Então, assim, eu saí de um relacionamento abusivo que foi... muito, chegou às vias de fato inúmeras vezes, tá, e foi horroroso. E o processo de, em algum grau, desde o início, eu sempre soube que tinha algo errado, mas eu era apaixonada. E quando eu entendi que tinha algo errado mesmo, e pior, eu que me coloquei ali, e ainda pior, eu que não queria sair dali, eu buguei. E aí é que eu digo, não transfira, é você. Quem tá nessa história é, por que que você tá aqui? Por que que todos os seus amigos estão achando estranho e com o passar dos anos vai ficando mais estranho, seus amigos se afastam e você... No meu caso, eu já tinha entendido que eu tinha que sair dali. Por que que eu não conseguia sair dali? E aí eu tomei uma decisão muito consciente. Sair pra voltar, eu não ia bancar. Então eu combinei comigo que eu ia sair só quando aquilo de fato esgotasse. Mas eu não sabia quando ia esgotar. E o que eu ia passar até esgotar. Eu só sabia que eu tinha que sentir que acabou em mim, para eu querer sair dali. E aí é esse processo de me dividir em duas, e uma me dar colo, e ao mesmo tempo me cobrar, me entender e me desafiar, e racionalizar e eu entender minha emoção. Mas o entender a emoção era o que me mantinha lá. Ao mesmo tempo... eu não queria racionalizar a ponto de passar por cima da emoção, porque eu sabia que eu ia voltar. Então, foi assim, foi muito exaustivo. E anos depois, eu fui fazer uma formação em... hoje eu sou formada sexóloga, né? E eu fiz uma formação com base psicanalítica, né? Então, base freudiana. Bom, eu não sou especialista em Freud, eu não fiz psicologia, mas eu sou da área da saúde. Uma das coisas muito legais que ter me formado educadora física me possibilitou foi fazer a formação em sexologia. E aí, conversando com a minha professora, que é uma mulher foda, maravilhosa, Débora, como, enfim, o tempo não dá tempo da gente estar presente na vida das pessoas, né? Como eu gostaria, que mulher incrível. Um dia, no final de uma aula,
eu que tenho essa mania de falar de mim, em algum momento, e normal, né? É o que eu tinha pra falar. Eu tava ali com outros profissionais, a maioria da área que clinicava já e tal. E eu tinha só o meu repertório, as minhas reflexões, e, enfim. É, e um dia, por acaso, uma aula que a gente tava falando de relacionamento abusivo, o pessoal foi indo embora, falei alguma coisa, ela me perguntou. Quando eu vi, eu tava sozinha com ela e eu meio que dei um resumão. E ela me disse uma coisa que me chocou muito. Ela falou, cara, deixa eu te falar uma coisa. A maioria das pessoas que entra numa relação como a que você tava, nesse grau que chegou, a maioria das pessoas não sai dessa relação. Eu falei, como assim não sai? Tipo, nunca termina? Ela falou, ou morre do lado da pessoa, ou se mata pra sair da relação. E aí, aquilo, juro, assim, eu conto, eu fico meio... Porque... Naquele instante, eu me recordei de momentos onde eu realmente ou temi pela minha vida e corri risco, ou realmente pensei em encerrar a minha vida, por não ver vida para além daquilo e não querer me manter ali. Sim. Então, assim, é possível sair de uma relação abusiva, é difícil para caralho, mas não vai ser transferindo para o outro. Não vai ser demonizando o homem hétero. O homem hétero tem os seus problemas. O homem hétero, de maneira geral, sim, a gente vai discutir, não tô negando o patriarcado. Longe de mim, é óbvio que existe machismo. Ok, mas assim, vamos trazer pro indivíduo as discussões coletivas. A minha vida é minha vida, saca? Minha sobrevivência, minha existência, saca? De quem eu tô falando? É de mim e de uma outra pessoa. Até porque quando generaliza, você não pune o indivíduo, né? Se o indivíduo é o culpado pela ação dele, e você justifica a ação dele pelo machismo que sim, existe... Sim, quem é ele? Você não pune a pessoa. Então, se a pessoa foi machista... E tem um lance também. É o CPF, né? Não é a instituição. Sem dúvida. Mas assim, ó, por exemplo, eu tive situações onde eu podia ter feito uma Maria da Penha. Eu cheguei aí numa delegacia da mulher e trocar uma ideia com uma delegada, inteira marcada roxa. E ela disse pra mim, você tem consciência do que vai acontecer a partir daqui? E ali eu me vi diante de um lance que era assim, eu não quero me vingar. Eu não queria me vingar, eu só queria distância. De verdade, eu acho que assim, hoje... Cara, eu sou uma pessoa tão bem resolvida, eu me entendi tanto. Eu não vou chegar ao cúmulo de dizer que eu agradeço a ele, saca? Mas eu agradeço a mim por ter conseguido sair de uma... Né? Eu sei que o mérito é meu por ter saído, mas uma coisa eu garanto, eu sei que eu sou feliz, saca? Eu sei que hoje eu tô apta a escolher uma relação, hoje eu namoro... Eu tenho uma relação, assim, extremamente saudável. Eu sou mega apaixonada. Não, não são mil maravilhas. Ele não gosta de fazer a cama quando ele acorda, né? Logo que ele levanta, né? Não preza por tudo arrumado. Mas, assim... Zoeiras à parte, eu aprendi o limite do outro. Eu nunca mais vou querer mudar alguém. A minha percepção, meu entendimento de amor romântico não tem a ver com uma pessoa fazer o que eu quero e deixar antes... Porque para fazer o que eu quero, já não é o que a pessoa quer. Uhum. Né? E para a pessoa deixar de fazer o que ela quer, para mim já não é mais amor. Ou para eu impor a minha vontade sobre a vontade da pessoa, também não é amor. Então, eu hoje tô num patamar para me relacionar com pessoas que... Eu tô feliz, eu sei o que é amar, sei o que é ser amada. E sei que às vezes as coisas acabam, deixam de acontecer e tá tudo bem. As pessoas não precisam sair da sua vida por causa disso, elas podem continuar de uma outra maneira. E eu vou me apaixonar de novo e quero que a pessoa se apaixone de novo. E enquanto tiver valendo, tá lindo, saca? Monogâmica ou não, pode ser que um dia você se apaixone por outra pessoa e esse relacionamento acabe. Faz parte. Lá no Líbano tem um parente meu que, assim, ele tem uma esposa, ficou com ela, sei lá, 15 anos, ainda tá com ela, só que agora ele tem a segunda esposa. E elas duas convivem perfeitamente. Sim. Fotos juntas, família. Sim. Assim. Não, depois de 15 anos, eu acho que eu também, porque dá um alívio, né? Vamos dividir, né? Ai, pelo amor de Deus, leva. Super amigas. É. Mas eu acho super compreensível. Eu já tive relacionamentos onde eu tive namorado e namorada, né? Ontem foi o dia do orgulho, o dia, né, do mês, enfim.
o mês do orgulho, o dia mesmo, por conta da história toda, Stonewall e tudo mais. Beleza. Uhum, tudo aí eu postei, né? Eu me dei conta disso, assim. É, eu não, naquela época, não havia... Esse assunto não estava no radar, né? E, óbvio, tem coisas boas, é necessário falar, por tudo que eu já acabei de dizer aqui antes. Mas só assim, pensando em mim naquela época. Sim, eu me, um dia eu olhei e falei, cara, é, acho que ficar com meninas, por que não experimentar e tal, ver qual é. E acabei fazendo isso porque eu tinha um namorado que era virgem quando começou a namorar comigo. E a gente era muito apaixonado. Eu era 6 meses só mais velha que ele. Eu não era virgem quando a gente começou a namorar e ele era. E um ano e meio, 2 anos de relacionamento, ele tinha 18 quando a gente se conheceu, quando ele fez 20, me veio uma coisa do tipo, cara, esse moleque é lindo, ele tem 20 anos e ele só sai comigo. Que merda. Eu não tenho direito. Ele não precisa. Os 20 anos dele são agora. Eu amo ele. Ele me ama, eu tenho certeza. A gente era muito apaixonado. Mas eu não posso ser a razão pela qual ele vai abrir mão de algumas experiências que são pertinentes, são próprias, são agora. Não, não no meu turno. Mas chamei ele e falei, senta aí, a gente precisa trocar uma ideia. Então, eu tava pensando isso, mas aqui, não sei o quê. Acho que você precisa ficar com outras meninas. Oi? Tipo, como assim? Eu fui em crise. É, e eu falei, não, eu sei que é difícil entender. Não, mas por quê? Você quer terminar comigo? O que que tá acontecendo? Você quer ficar com alguém? Não, brother, eu realmente, é isso aí que eu te falei. Vamos pensar, ó, joga 30, 25 anos pro futuro, a gente ainda tá junto, casado, eu com 3 filhos e tal, você vai estar fatalmente comendo a secretária. Ou algo que o valha. Ou não, a gente ficou um tempão junto, tal, separou. Puta, você corre o risco de ser aqueles caras que, ok se acontecer, mas tipo, tem X anos e tá botando guria de 18 na garupa da moto e não comeu uma feijuca. Eu te amo tanto, eu não quero isso pra você. Eu quero que você viva os seus 20 anos. E não quero que você perca alguns aspectos fundamentais disso. Por minha causa. Cara, eu te amo, eu confio em você e eu quero que você saia com outras meninas. Não, bugou num grau. E aí a história fica mais engraçada, porque... Enfim... ok, depois de convencê-lo, tá bom então. Aí a gente saía e eu... E a fulana? Ah, ela é legal, mas acho que não. Tá bom. Aí... Uma hora eu tava assim, tipo, mano, você tem que ficar com alguém, entendeu? E ninguém que eu sugeria, ele topava. E aí um dia eu tranquei ele com uma amiga minha e falei, eu falei pra ela um dia, fulana, queria te pedir uma coisa, pô, preciso que você me faça um favor. Ela, claro, Pê. Então, sabe, meu boy, sei, ele é gatinho, né? É, claro, falei, ah, ele também te acha mal gatinho. Ela, sério? Não, é que eu queria te pedir um negócio, pode dar pra ele, por favor? Você queria a todo custo colocar o cara. E aí eu tranquei ele com ela um dia, voltando numa festa. Eu ia dormir na casa dela, gente, era um grupo de amigos. Eu falei, eu não volto, eu vou pegar comida. Vocês precisam, por favor, se peguem. E eu não volto com as batatas fritas e os sanduíches antes que vocês se pegarem. E aí rolou. Enfim, depois ainda fiz ele ficar com outras meninas. Fiz assim, né? Tipo, possibilitei ele. Uma hora chegou pra mim e falou, cara... E eu falava, e aí, foi legal? Ah, foi. Mas, pô, eu amo você. Tipo, quero ficar com você, não quero namorar outra pessoa. Não, tudo bem, mas valeu, que bom, experiência. É isso, massa, saca? É isso. E assim foi, um dia ele virou e falou, pô, não acho justo. Tudo bem que você não era virgem, mas você também não teve, assim, todo esse monte de experiências. Então, se eventualmente aparecer alguém com quem você queira ficar, acho que você tem que ficar. E aí ele tinha contado pra uma amiga dele essa história, na época que eu tava, né, querendo que ele ficasse com outras meninas, e ele, uma hora, começou a achar que eu era lésbica. Que em algum grau eu tava revendo talvez minha sexualidade, que era um plano para não deixá-lo sozinho, porque eu gostava muito dele, enfim, teorias malucas. E ela falou, não, nada a ver, super normal, eu acho que a nossa sociedade acaba dando mais espaço para as mulheres flertarem com a possibilidade de ter uma relação homossexual, nem que seja a título de curiosidade, e pá, super normal, eu já pensei nisso, né, é uma coisa que acho que a maioria das mulheres vislumbra e tal, acho que não, você não confia na P, ela não é tão legal, não é sua mina, não, ela não tá mentindo e tal. Bom, para encurtar a história, um dia meu carro quebrou, ela morava perto do meu trampo, e ela, os pais sempre viajavam, ela falou, não, ela ficou sabendo, ela era realmente amiga dele. Ela falou, não, venham dormir aqui.
Passa o fim de semana aqui enquanto o carro da AP arruma. Ah, tá bom. Fui trabalhar, fui pra casa dela. Ele já tava lá, normal também. Ah, jantamos, pá. Fui dormir. Mano, eu acordo com essa menina em cima de mim, tá ligado? Me agarrando, beijando. E eu tipo, oh, opa! Do nada. Aí pensei. Ah, cara, acho que tá aí uma oportunidade. E ainda pensei, posso botar o Dani nessa. Opa! Falei, ah, acho que, né, enquanto rolava, tipo, uma hora eu olhei e tava sentado lá do outro lado, no chão, assistindo, assim, sabe? Tipo, feliz, só de ver. Aí eu falei, ó, posso chamar, né? Ah, é claro. Bom, e assim, a gente começou a namorar com a guria. Namoramos um tempo assim. Ela terminou com o namorado. Gente, muito engraçado. O namorado era amigo do meu ex. Vocês viraram um trisal? Aham. Uhum. E daí durou um tempinho e ela bugou. Não, mas espera, se a gente ficar junto e a gente tiver filhos, na escola. Oi? Tipo, tá pensando muito lá frente, respira. Minha amiga. Respira! Calma lá. Calma. Não. E não. Uma hora acho que ela. Eu realmente sentia que ela se sentiu. Ela não soube lidar com a situação dela, o que é uma coisa meio doida, eu entendo a pressão, uhum. Né? A gente era realmente muito relaxado, eu, sobretudo. E aí a gente teve outras namoradas, porque foi legal. Vocês dois juntos. Eu curti a experiência. Com outras meninas, é isso? É, daí como a gente saiu com ela, uhum. Basicamente, em alguns lugares... Ela estava vivendo junto o que você falou para ele viver. Tipo, vai viver outras experiências. Sim, viveu junto. Mas foi isso que eu percebi, exatamente uhum. Isso. Que aquilo era uma coisa que uniu a gente como casal. Uhum. É, ele experimentou o que precisava naquela época, eu achava que era o certo. Eu tive a possibilidade ali de experimentar outra coisa completamente dentro de um cenário super romântico. Então, quando eu digo isso, assim, nada contra, tá? Querer ser um namorado, ah, vamos fazer homenagem, vamos pegar uma mina. Acho válido, se você quer, né? Confia, acha que vai ser massa, faça. Mas só pra deixar claro, não era isso. Né? Como a gente ia pra balada, em uma mesma balada naquela época, as pessoas nos viram, né? Porque assim, eu trabalhava em gravadora. Então, uma dessas garotas, quando eu tava namorando, teve a festa da firma. E, ah, fim de ano, pode levar acompanhante. Eu fui com ele e com ela, né? E aí, assim, presidente da gravadora. Oi, fulano, oi, esse daqui é meu namorado. Fulano, opa, como vai? Eu sou o fulano, presidente da empresa. Ah, essa daqui é minha namorada. Olá, como vai? Prazer. A gente ia ao Play Center, né? Então, a gente ia pro rolê, saía de manhã, ia pro Play Center. Então, era... Isso aconteceu por um tempo, a gente namorando. Eu tive algumas namoradas com Obrigada. Ele. A partir disso também surgiu aquele lance de... Chegou! Ah, chegou yes! O chocolate quente. E aí, depois, quando acabou, meio que acabou essa MTV... Meio que acabou, foi fofo. É. Foi bem isso, né? Meio que acabou, é, né? Não consegui descrever. Continua melhor. Continua uma MTV, mas não é aquela, então é. Acabou. Meio que acabou meio essa que MTV. Exatamente, perfeito, perfeito. É, aí você foi... Ao sair novos voos, pra onde que você foi? Que coisa, que jeito bacana de dizer. Aí você ficou desempregada, se aí fudeu. Aí eu na rua, que literalmente. Quando é exatamente? Como é que você pagou a conta? Nossa, não brinca, tá com a fazenda, né? Especificamente isso. Ah, é? É, eu já... Na chuva, na a fazenda, rua, na tinha fazenda. Tipo isso. Ou numa casinha de se fuder. Já tinham me chamado pra fazenda, acho que 3 vezes. Não chamaram pra 1, acho que chamaram pra 2, pra 3, pra 4. Aí chegou na 5, eu não podia mais dizer não. Porque era uma bela grana e eu precisava. Então, eu meio que tive que ser adultinha e dizer sim, assim. Me preparei pra Terceira Guerra Mundial, o que é uma medida bem inteligente, porque não era a Terceira Guerra Mundial. Então, por pior que fosse, eu tava preparada pra algo pior. O que fez com que a minha estadia lá fosse muito tranquila. Aí eu fui pra fazenda. Quando eu saí da fazenda, eu falei, bom, eu já treinava, né? Eu tinha mudado de shape bastante. Eu sempre treinei, sempre fiz atividade física e eu sempre quis ter um corpo atlético, desde pré-adolescente.